Olá, afiliados do mundo todo. Aqui está novamente a sua Dindarina para mais um vídeo. E o vídeo de hoje, afiliados, é mais um Bob Goodall, afiliados. Mais um vídeo das pinturinhas Bob Goods da Dinda. Esse é jantar com amigos e vamos fazer também o fogueira no quintal, tá bom? Na sequência. Aqui, a Lulu com a Xantinha. A Lulu voltou para casa, preparou tudo, esperou os amigos para o jantar que ela estava convidando. Aqui é Marrimingal. Ela foi, claro que ela foi. Então convidou vários amigos, o senhor Pato, o senhor Chico Bento, pode ser o senhor Chico Bento, a Lulu, a cadelinha toda vaidosa, lembra aquela que usa lacinho, não sei o nome dela, e o seu tartarugo. Então, estão comendo a comida preferida da galera em geral de atualmente, né? Eu não gosto, filhada, vocês acreditam? Que eu não gosto de comida japonesa. Eu só gosto daquelas comidas que envolvem lamen, tá bom? Aquelas comidas de macarrão, eu gosto. Mas eu não gosto, é questão de gosto pessoal, né? Mesmo o hot, acho que é hot Philadelphia, que é frito, que até criancinha gosta, mesmo esse eu não gosto muito não. Esse daí eu consigo comer, mas não gosto muito não. Então, aí a Lulu tem um jogo, ó, perfeito, japonês mesmo, lá do Japão, né, Lulu? De servir sushis pra galera, tá bom? Então, vamos começar daqui, do alto. Coloquei aquelas folhinhas em degradê, tá vendo? E aquelas flores que eu usei neste livro. Neste livro eu usei muito essas florezinhas o tempo todo. Temos aqui uma paisagem de pôr do sol, que eu fiz dessa maneira aqui. Fiz as ilhas em verde musgo com o marrom militar. E fiz esse caminho aí deixando no branco mesmo. A moldura eu cheguei a passar lápis de cor branco e por toda ela. Aqui a paisagem da janela deixei escura, né? Um azul bem escuro, porque já é noite, já é de noitinha para de noite, né? Aqui, como é uma cena japonesa, trabalhei essa planta como se fosse uma imitação de cerejeira, para ficar bem legal. Eu sei que cerejeira é tipo árvore, né? Não é assim, mas aí, como é uma cena japonesa, eu decorei a árvore como se fosse cerejeira. Aqui está aquela cadelinha de coração no olho, que aparece em várias imagens. Aqui está Marie Mingauzinha, né, Marie Mingau? Sim, estou em todas! Aqui está o Chico Bento, o amiguinho. Aqui está o meu maravilhoso pato, o pato maravilhoso que eu faço. Aqui, tênisinho dele, azul. E esse pato, essa cabeça de pato é baseada nos patos que eu pesquisei mesmo da natureza, lá no Google. Dei um Google, pesquisei como é o pato. Pato selvagem, né? Pato da natureza, pato adulto. O pessoal só faz patinho filhote. Aqui está a Lulu com seu tubinho e lacinho da mesma cor no cabelo, que ela adora combinar as cores. A Xantinha com a sua franjinha. Aqui está o sushi que a Lulu está servindo. Efeito aqui, um pouco de efeito de garrafa de vidro nessa daqui. E o seu tartarugo, que também foi pesquisado para ver como é na natureza. Me baseei mais na tartaruga marinha para fazer seu tartarugo, tá? Aqui tem um padrãozinho de xadrez no bonezinho dele.
Ele sabe pegar ó, o hashi, ele sabe segurar o hashi muito bem. Não sei com que dedo, né? Não tem dedo, mas vai que vai. É isso. E foi assim uma noite maravilhosa da Lulu com os amigos, assim, jantando. Depois, alguns amigos ainda ficaram, outros que chegaram depois também do sushi, que era uma noite assim para curtir com os amigos mesmo. Aí eles ficaram, outros com a Lulu, talvez outros, talvez alguns desses, e fizeram tipo uma noite de assar marshmallow na fogueira, ó. Aqui já é bem mais tarde, depois do jantar. A Marie Mingau ficou, que é a melhor amiga da Lulu. Aqui está a Lulu. E aqui estão os amigos que chegaram depois já do jantar. E aqui também chegou depois do jantar. Amigos que tocam violão, tá vendo? Eles fizeram uma seresta ao luar. Olha a lua. Ao luar para assar marshmallow, uma coisa muito habitual lá nos Estados Unidos, viu? Essa coisa de assar marshmallows. Aqui os marshmallows. Tentei fazer aqui um potinho de vidro também para os marshmallows. A chantinha parece até outra chante, que esse foi... Essa aqui, afilhados, foi a primeira pintura que eu fiz Bobbie Goods na vida. Foi a minha primeira pintura de Bobbie Goods, afilhados. Atenção, todos os afilhados. Foi a primeira pintura da Dinda e até que ficou legal. Até que ficou legal, tá vendo? Aqui no chão botei, ó, efeito de folhinhas caídas, né? Os marshmallows eram brancos, né? Eu passei só o lápis de cor branco. Botei glitter em algumas coisas, tá vendo? A cobertinha tá com glitter. A chantinha eu fazia desse jeito, eu não gostei, aí depois passei a fazer ela de outro jeito. Aqui fiz um efeitozinho ó, no arbusto, tá vendo? De degradê. Fiz aqui efeito na árvore, tá vendo, filhotes? Efeito na árvore. Efeito de degradê aqui também nas folhas. Tem desse lado, tem desse lado. Depois vocês dão a minha nota, tá? Para primeiro trabalhinho Bobbie Goodell da Dinda, primeiro de todos. Aqui eu fiz um efeitozinho também de tijolinho, tá vendo? Botei um brilho também. Botei aquele efeito mas ficou exagerado. Achei que ficou exagerado, mas botei efeito de iluminação, sabe? Porque tá todo mundo com a luz aqui da maravilhosa fogueira, né? Então eu coloquei em todos os personagens essa faixazinha amarela para dar a entender que eles estão recebendo a luz da fogueira. A fogueira eu fiz e refiz e refiz e refiz. Terminei botando caneta em gel com glitter. Caneta em gel dourada com glitter. Terminei finalizando com caneta em gel branca e caneta em gel dourada com glitter. Achei que ficou melhor solução. Aqui temos também a madeira, né? Aqui dentro aquelas... Como é? Esqueci o nome disso. E estão comendo s'mores. Esse aqui tá comendo s'more, acho que é isso. Um sanduíche de marshmallow quente, derretido. Pega biscoito, bota espreme assim marshmallow com chocolate, barra de chocolate também. Aí vira isso aqui, s'mores. A amiguinha tá de lilás, muito fofa, com a cobertinha toda de glitter. A Marie Mingau tá com aquelas roupinhas que ela gosta, rosinha, também coberta da Marie Mingau cheia de glitter também, rosa pink que ela gosta, adora. A Lulu tá com uma roupa tipo de moletom, porque tava frio, né, nessa época, eles estavam no frio aqui, ó.
cachorrinho também com moletom. E o outro que tá tocando também tá de moletom. Tá todo mundo quentinho. Essa árvore também fiz efeito. Ficou em outro tom, mas tá com efeito, tá vendo? De árvore. A cerca eu fiz clara para fazer uma oposição, porque já tava tudo muito de noite, muito escuro. Eu fiz a cerca toda clara para se sobressair, né? Fiz com um degradê, mas fiz no lápis esse degradê, tá? Fiz esse degradê no lápis. E aqui o céu eu fiz, remodelei alguns astros que que a autora tinha botado, a Hebe. E botei glitter, né? Botei bastante glitter. E nas lâmpadas eu botei um efeito de glitter por fora para dizer que é o brilho da lâmpada. Tá vendo? Eu não sei se falta alguma coisa. Os pauzinhos aqui eu fiz assim. Acho que é isso, afilhados. Então a Lulu teve uma noite memorável com os amigos dela. Todos adoraram. Inesquecível. Todo mundo vai guardar no coração essa memória, essa lembrança maravilhosa dessa noite especial que a Lulu proporcionou para todos os seus amigos. É isso, então façam desse dia de hoje, afilhados, um dia glorioso assim, cheio de coisas boas para recordar. Deem o seu melhor, afilhados, na vida, sabe? Vivam o tempo todo a sua melhor versão. É isso que vale a pena. Essa vida só vale a pena ser vivida se a gente aproveitar todos os momentos da nossa vida para fazer o melhor possível por nós e por todos os nossos irmãos. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!